bola foi lá no ângulo, sem chance pro goleiro. E aí o goleiro tava tendo todas. O Davi não tava cochilando, não. Tava tendo todas as bolas, mas infelizmente não teve a oportunidade de fazer uma boa defesa, embora ele tenha ainda impedido uns 3 gols aí do time do Eurofute, que não tá pra brincadeira, não. Opa! Estão trocando agora aqui de... Estão trocando agora aqui de campo, teve uma inversão. E vamos que vamos! Bora pra lá! Do material, o Alan tava me enxergando, por favor. De óculos, o Alan tava te vendo? Ele não tava me vendo. Não? Ele tá de óculos. Aqui o Alan só enxerga quando tira o óculos, né? É, com óculos. Muito bacana. Então, a bola vai rolar. A bola vai rolar agora, vai sair com... O camisa 3 que entrou agora do time do... Opa! Deu uma paradinha ali. Calma, galera. Vamos jogar. Velho. Grande defesa do Davi! Uma bola dificílima que ela veio alta e veio caindo direto para dentro do gol. O goleiro tava atento e acabou tomando as missões aí. O Enzo saiu ali, já comeu um, pegou dois, vai pro terceiro. A bola acabou perdendo ali no meio da quadra, no meio do campo. Aí Matheus, o Heitor, o marcador do segundo gol, do terceiro gol, Júlio César. Rolou a bola ali, tentou achar o colega que tava, o 24 Joaquim, que tava meio aberto. Mas acabou não conseguindo encontrar o Matheus, aliás. Matheus! Vai, Arthur. Meteu a bola dentro da área, achou, procurou ali o Heitor. Ele chegou, a bola vai ficar de boa aqui pro Gabriel. Você é o atacante, você tem que estar lá dentro. Júlio César tirou um, a bola não deu sequência, Joaquim rasgou agora. Vai, Matheus. E chega um gigante, Aico, grande, gigantão ali no na zaga e não deixou passar mais uma. Aconteceu alguma coisa ali com o Matheus, que está jogando em centroavante aqui. Vai cobrar o escanteio. O Enzo achou o Matheus, tentou cabecear para dentro, a bola foi para fora. Vem. Vai entrar agora o Pedrinho no lugar do Matheus. Não tem necessidade de parar, ele pode fazer isso com a bola rolando devido às proporções do campo. E vamos lá, Heitor ganhou a bola ali no meio do campo, rolou a bola para Enzo tentou achar o Heitor, Juan estava esperto. Enzo foi, meteu a bola lá na lateral e vai ser colocado em jogo, recolocado em jogo pelo Rael. Rael não estava atento ali, Juan. Mas ia ser uma grande bola para ele. Vai, Heitor. Achou Pedrinho. Pedrinho, Heitor foi desarmado. Heitor tentou um contra um ali, tentou partir para cima do Juan. Juan estava esperto, colocou a bola pela lateral. Vai cobrar ali, tem o Enzo sozinho. E tem o Joaquim. Tentou botar para dentro, a bola foi para fora novamente. E agora o Enzo. Vai colocar lá dentro. Procurou Heitor, girou. Goleiro espertaço, fez a defesa. Ganhou a bola ali o time do... Tentou botar a bola dentro do jogo ali, o Pedrinho, mas a bola, o Arthur, mas a bola foi pra fora. Edmo. Bola vai ser colocada pelo gigante Aico. Gigantão, grandão ali na defesa, não tá deixando passar nada, grande zagueiro. Meteu a bola aqui pro Davi Lucas, marcado pelo Pedrinho, a bola foi pra fora, lateral é para a Ponte Preta do Novo Censo. Vai ser recolocada aí pelo Davi Lucas. Tentou o Arthur ali, mas a bola não foi. Vai de novo o Davi Lucas, vai botar pra dentro? Não, meteu o Juan. Saiu aqui miudinho com o Juan, Heitor desarmou, brigou ali. Rael ganhou, conduziu, levou a bola, driblou dois. Vai pra dentro, não. Bola chegou grandão ali. O Arthur desarmou. Pedrinho ganhou a bola ali no Rael. Rael tomou a bola de novo. E agora a briga ficou entre Raul e...
saiu erradaço ali o meio de campo e marcou alguma coisa ali. Foi falta em cima do Enzo? Não, não foi falta. Ele só parou porque eu acho que teve um choque ali mais forte. Ele deve ter sentido ali a pancada. Deu uma paradinha. É bom parar. É bom que os garotos recuperem aí o fôlego. Mas dá pra vocês verem aí como a galera não para. É interessante. Agora. Mais uma substituição aí agora pelo time do. De novo pelo time do Elofute. Agora a equipe do Elofute nesse segundo período tirou o pé do acelerador, tá administrando a partida, até porque tá 3-0 pra eles, né? Não sei se a orientação do professor Benício, mas a equipe deu uma desacelerada e tá comandando o jogo, tá tendo domínio da bola, trabalhando bastante a bola aqui nos passes de segurança, né? E a equipe da Ponte Preta acelerou o jogo, já teve uma tentativa clara ali de chute, mas demorou um pouquinho, atrasou o chute, acabou não finalizando e tá em busca do jogo. A equipe do Ponte Preta tá em cima e vai buscar esse placar, onde? Sai o Enzo aí, que fez o primeiro gol, entra o José Antônio. Grande Enzo aí, que marcou o primeiro gol, tava mandando muito bem aqui no meio de campo. Arthur protegeu, a bola foi para fora, vai ser reposição para o time do Eurofood. Aí o Gabriel soltou a bola lá no João, e aí foi muito bem interceptado ali pelo Juan, que corre o campo inteiro e não cansa. Vai lá o João, vai cobrar até o Felipe 17 aqui na lateral. Agora chegou pedido de tempo aqui solicitado pela equipe da Ponte Preta. Aliás, corrigindo, a solicitação de tempo foi pelo time da Eurofood. Tempo técnico. Cada período, cada time tem o direito de pedir. Isso. Então, copiando aqui um pouquinho do futebol de quadra, né, do futsal, aqui pode fazer pedir tempo também, segundo o professor, é um pedido para cada equipe por período. E aí vai orientar ali o Rubenício, já pegou ali a... Chega uma hora, quando o jogo esquenta aqui, não tem a jeito, né? A categoria não pode pegar amarelo que é sub-9, só advertência verbal. Vamos falar aqui com o professor aqui nesse intervalo, com relação às advertências e às punições, só pode esclarecer para nós aqui. É, no futebol 7, só site, o garoto da categoria sub-9, ele não é divertido com o cartão amarelo, é somente excluído da partida, ficando 2 minutos para retornar a partida. Então não é mortal de cartão amarelo e o vermelho para essa categoria de sub-9. Maravilha, então é completamente disciplinar, né? Boa, grande, legal. Informações que a gente leva aí para quem está acompanhando. Então vamos lá, o João repôs, Heitor, voltou a bola em João, achou no meio ali o Joaquim. Vamos, Felipe vai chegar, Felipe. Dividiu. Boa, Felipe. Dividiu, grandão, a bola saiu, dividiu com o Arthur, com o David Lucas ali. A bola vai para fora. E a bola subiu demais agora e foi para fora, e o Arthur tentou colocar a bola para o outro lado do campo, mas a bola saiu. Arthur administrou, deixou a bola sair. Tem ali o João, tem o Arthur, tem o Felipe correndo aqui pelo lateral esquerdo, preferiu o João. Tem no meio aqui o Joaquim. Ele tentou, o Pedrinho não deu. É o Juan mesmo, cortou. Aliás, o Rael cortou. E agora o David Lucas manda a bola lá para fora.